Alex Bonecas, beleza? Resident Evil aqui, trazendo pra vocês mais um vídeo. Bom, galera, dessa vez eu tô trazendo pro canal mais um vlog. Bom, pessoal, o vlog de hoje vai ser um negócio muito massa, mano. A gente fez há alguns dias atrás um esconde-esconde de disfarce, né? Só que eram com super-heróis. A gente usou o Hulk, o Capitão América, Batman e o Homem-Aranha. Exatamente, foi muito massa. Vocês curtiram demais, a galera, nossa, amou. Tem muito comentário, muita ideia, muita coisa. E aí, nós decidimos fazer mais um esconde-esconde de disfarce. Só que aí a gente vai usar um negócio que eu e o Adriano conhecemos bem, né? Que é o Minecraft. Exatamente. Eu fiz duas peças de Minecraft, o Paraíso e a Batalha dos Mundos. E aí a gente tinha os bonecos aqui em casa. Exatamente. Aliás, uma das peças eu fiz com essa pessoa aqui. Estou de volta. Exatamente. Estela voltou, galera. A gente fez a Batalha dos Mundos e aí a gente usou, né, o Resende, usou a Gelecona, que era minha mãe, né? Então, mano, a gente vai usar esses bonecos aqui, beleza? Então, quem vai jogar comigo vai ser o Adriano, que tá aqui comigo, Virgínia, que está aqui, e a Estela, que acabou de voltar. Então, galera, é o seguinte, vai funcionar da seguinte maneira. Eu vou ser o pegador nessa primeira rodada, vocês vão escolher aqui, eu vou ficar lá embaixo, vocês vão escolher quais os bonecos que vocês vão usar, e aí, velho, eu vou contar até 20, até 30, vocês se escondem e eu vou atrás. Eu vou ter que achar a pessoa, achar vocês, e ainda vou ter que descobrir quem tá por trás da fantasia. Então, a dica que eu dou é, a hora que eu encontrar, tenta, tipo assim, tampar. Tampa tudo, tudo, abaixa a cabeça e não fala nada. Se camufla. Exatamente. Fique baixo, fique alto, né? Tentem fazer isso, beleza? Então, galera, vamos que vamos. Arrebenta de joinha nesse vídeo. Deixa muito, muito, muito like mesmo. 100 mil joinhas é a nossa meta. E ó, não se esquece que sai vídeo meio-dia, 2, 6 e 8. Mano, só vídeo massa. Só vídeo massa. Só vídeo da hora. Às 8 horas tem invasor. Nossa senhora. Tá bombando, hein? Tá bombando. Meninas, muita coisa. Então, vamos que vamos. Vamos começar. Vou deixar aqui vocês escolherem as coisas e bora pra baixo. Fechou? Então, é nóis. Então, galera, a gente agora já colocou a fantasia. A Virgínia tá de Steve. Você tá quase uma mistura de Herobrine com parte. Tá quase um Frankenstein aqui, isso ó. É muito grande, a Estela. Eu não consigo me mexer. E eu vou colocar a Gelecona agora. Pera aí, deixa eu tirar o óculos. Vamos lá. Ai, meu Deus. Nossa, que quebrou. Só não destrói a casa. Estou de Gelecona. Então, quando o Resende chegar, eu só faço assim, ó. Acabou. Ninguém sabe quem sou eu. Ai, que coisa fofa, sério. Beleza? Que fofa, ai, então, vamos se esconder, galera. Sim, a gente precisa pôr nossa cabeça. Né? Ai, meu Deus. Eu vou ter que botar. Pera aí, volta, Gelecona. Ai. Ai, meu Deus. Cuidado com a Gelecona. Cuidado com ela. Vamos lá. Vou colocar a cabeça sua agora. Ela vai ser o Herobrine. Então você é o Herobrine. Ah, eu sou o Herobrine. Tá conseguindo enxergar? Coloca a cabeça pra dentro aqui pra mim. É o que dá. Aí, aí. Foi? Meu Deus. Gente, e agora você é o Steve. Lembra quando a gente chegar, você se colhe toda. Beleza? Andar com isso. Então, vamos lá, galera. Beleza, galera. Eles provavelmente já devem estar lá se arrumando e tal. Então, agora é o momento que eu vou começar a contar, beleza? Eu vou contar aqui na trave. Vou começar a contar! 1, 2, 3! Prontos ou não, lá vou eu! Só pra todo mundo ficar ciente. Agora vamos lá. Mano, esse esconde-esconde vai ser muito difícil, galera. Porque, tipo assim, eu sei como aquelas fantasias, elas são complicadas de saber quem tá dentro. Que a gente, pô, fez peça, né? Então, eu preciso prestar muita atenção em todos os detalhes do corpo. Eu acho. Que vai ter alguém pra lá, mas eu vou entrar aqui. Caraca, impossível isso aqui. Impossível de saber. Como que você vê quem tá aqui dentro?
Caraca, mano. Tá, calma. Gelecona. Gelecona. Ia virar. É um difícil. Calma. Meu Deus, mano. Juro, meu Deus. Tá encolhe. Calma. Ai, que safado. Tá. Eu acho que é o Adriano. Não é? Não é? Caraca, mano. Impossível isso, juro. Meu Deus do céu. Tá, então eu já errei. Tá, mas tudo bem. Beleza. Calma, quem é? Ah! Nossa, velho. Mano, graças a Deus eu saí dali porque tá. Caraca, tá, mano. Juro. A hora que ele colocou alguma coisa na... Você... Botei a mão pra baixar. Ah, ele, a hora que ele abaixou, eu vi o dedo. Eu falei, mano, não tá feita ruim. Então... Esse pra baixar. Então, beleza. Descobri, então você já vai ser o pegador da próxima. Tá bom. Mas antes disso, eu preciso encontrar ainda mais dois personagens. Que no caso é o Rezende, que eu acabei de encontrar! Não, não é o Rezende esse aqui não, esse aqui é o Herobrine. Vamos dar uma olhadinha aqui. Putz, é muito impossível isso, velho. É muito impossível. Olha a perna dele, Herobrine. Tá, eu acho que é a Estela. Errou. Errei? É Virgínia. Sério? Deixa eu ver. Ai, é a Estela! Acertar. Eu fui mais ou menos pela estatura. Eu falei assim. Mas a gente é mesmo altura. Ah, sei lá, eu peguei e falei, não, tá parecendo na Estela. Então, beleza. Então agora eu só preciso achar a Virgínia, que é. Ela tá de Resende, no caso. Então, vamos encontrar. Mano, é difícil esconder com esse treco. É. É muito grande. Onde que ela foi parar, velho? Não sei. Vamos só encontrar ela, galera, porque a gente já sabe que é Virgínia. Então. Galera, parece que eu avistei uma cabecinha ali. Parece. Ah! É! Eu já sei que é você, Virgínia. Porque eu já peguei Nossa. Todo mundo. Deixa eu ver se eu escondo muito bem, né? Nossa, eu sou muito boa nesse Só período. Faltou agachar aqui. Nossa! Eu vi sua cabecinha. Beleza. Bom, vamos pra segunda rodada, galera. Porque agora eu vou me esconder. E quem eu encontrei primeiro foi o Adriano. Fui então eu. Você vai ser o pegador agora. Beleza. Fechou? Então, mano, vai lá que a gente vai se esconder. Fechou? Vamos lá. 6, 27, 28, 29, 30. Pronto, Zorão, vou eu. Irmão, será que eu vou conseguir encontrar, galera? Não, encontrei mole, um bicho daquele tamanho, o negócio mais é o saber quem é cada um, né? Já viu, hein? Já viu? Elaia! Olha só, meu irmão, tá no troninho, ó, fazendo aquele popô. Vou ver se eu consigo ler quem é que tá aqui. Que bonito, hein? Esse aqui é o Steve? É o Steve? Calma aí. Esse aqui? Esse aqui eu tô desconfiado que é... Eu acho que é a Estela. Eu acho que é a Estela. É a Estela essa aqui. Tá muito pequenininha. Olha só, as perninhas pequenininhas. É a Estela. Pode mostrar aí que é você, Estela. Pode botar aí. O que foi? O que foi? Não é a Estela? Então eu errei, né? Ah, então eu acho que é o Resende. Não, mas o Resende tem perna grande. Não, a Virgínia tem perna grossa. É o Resende, então. Ah, não é possível. É a Virgínia! Ah, mano! Eu chutei todo mundo, cara. Que esculacho. Tá, eu errei a primeira, né? Mas ainda tenho duas pra acertar. Então tá bom.
Então vamos lá, agora se ferra pra descer daí. Vamos lá. Quem é o próximo aqui, ó? Pô, já pensou se tinha uma gelecona aqui dentro? Já vi outro! Olha, o esconderijo é bom, o problema é que a cabeça fica aqui, ó. No vidro. Mas o esconderijo é bom, hein? Tá, vamos lá. Pelo tamanho, a Estela não é gigante assim, não. Então, pelo tamanho, é o Rezende. Não é? Ruim de não ser? É ruim? Pô, pelo tamanho? Pô, o cara é gigante, mano. Aí, ó. Nossa, mano. Mano, mas eu errei um, hein? Errou? Errei a Virgínia. Eu achei que era a Estela. Ela tava o quê? Rezende? Ela tava de Rezende. Você tá de Herobrine, né? Eu tô de Herobrine. Então, falta uma. Cara, a gelecona vai estar aqui dentro. Vamos ver. Pô, olha o esconderijo da gelecona. Que esconderijo bom, hein? Vou te enganar, não, hein? Olha, eu tô achando que é o Adriano que tá aí, né, não? Só faltou tu, Estela. Eu não sabia onde me enfiar. Olha aí. Só faltou, Estela. Peraí, o que, que é isso? Meu Deus do céu, foi tudo pra tentar... Tentar esconder, tentar né? Tentar se esconder, velho, calma. Mas não deu, não. Pelo menos ele errou você, né? Errei. Achei que era a Estela. Achei que era a Estela. Errou dois praticamente. Mandamos bem. Bom, gente, esse aí foi o Esconde-Esconde com disfarce. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não se esqueçam de deixar muito joinha mesmo, 100 mil likes é a nossa meta. E comenta aí na aba dos comentários ideias pra gente fazer mais de disfarce, sei lá, Bob Esponja, Dragon Ball, Power Rangers, nossa, tem muita coisa que a gente pode fazer. Fechou? Então é isso aí, um beijo pra todos vocês, valeu, falou e tchau! Hoje são 4. Na verdade, todos os dias são 4 inscritos do dia. Então, vamos pro primeiro aqui. Vamos ver quem é o primeiro inscrito do dia. Vamos lá. Yes! Exatamente, galera. Biel Underline Nandes. Exatamente, gente. Top demais. Muito obrigado, Biel. Valeu mesmo, cara. Muito obrigado por ter participado, por ter mandado essa foto, tá? Ó, só que se eu postar uma foto igual o Biel nas suas redes sociais, Instagram, Twitter e tal, hashtag sou inscrito do Rezende, hashtag sou inscrita do Rezende. Fazendo isso, você já pode aparecer aqui. Agora, preciso ir. Então, tchau!